Olá, amigos! 38 anos ou mais começa a ser vacinado em São Francisco de Itabapuana. Infelizmente, no município, mais um homicídio registrado. Você já ouviu falar no golpe do motoboy? Saiba detalhes! E ainda, você que é microempreendedor individual, Senado vota mudanças. Hoje começa inscrições para o Sisu. Essas e outras informações, a partir de agora, no resumo de notícias do blog do Carlos Jorge. Carlos Jorge Show! Olá, amigos! Eu sou o Carlos Jorge. Este é o resumo de notícias, edição desta terça-feira, 3 de agosto. Um resumo de 10 minutos que podem mudar a sua vida, com as principais notícias da nossa região. Abrimos o programa falando de vacinação contra a Covid-19. São Francisco de Itabapuana amplia o seu leque de atendimento, agora vacinando pessoas com 38 anos ou mais. As vacinações estão acontecendo nas unidades de estratégia saúde da família em 10 pontos do município e você pode agendar a sua vacina mais próxima da sua casa, tá ok? Não está demorando o agendamento. Poucos dias aí você vai estar podendo tomar a sua vacina com segurança. Já passou de 26 mil doses aplicadas no município. Vamos falar aqui de benefício do governo federal. O benefício que foi disponibilizado para uso no dia 18 de julho, a quarta parcela, para você que nasceu em fevereiro. Essa parcela que foi depositada em julho já pode sacar a partir de hoje. Então você que nasceu em fevereiro pode sacar a sua quarta parcela do auxílio emergencial do governo federal. Bem, meus amigos, tem uma importante matéria para você que é microempreendedor individual, MEI. O MEI veio para facilitar a vida daquele que está querendo crescer e que saia dessa parte de burocracia com empresas. Então, o microempreendedor individual, atualmente, ele pode emitir até R$ 81 mil de notas fiscais. Porém, tem uma proposta no Senado Federal que deve tá marcado para ser entrar na pauta nesta quinta-feira, e pela proposta, o senador Jaime Campos, do DEM do Mato Grosso, é o autor da proposição. De acordo com o texto, o empresário com receita bruta anual igual ou inferior a R$ 130 mil poderá ser enquadrado como microempreendedor individual. Então, uma boa notícia para você que é microempreendedor. Hoje, quem emite até R$ 81 mil de nota de faturamento por ano é o limite do MEI. A proposta que vai estar em pauta no Senado na quinta-feira é que esse valor passe para R$ 130 mil. A gente vai estar acompanhando para ver qual vai ser o resultado dessa proposta no Senado Federal. Acredito que não tenha grandes dificuldades para passar e vai ser benéfico para quem é microempreendedor individual. Voltaremos no assunto. Carlos Jorge Show! Agora, um outro assunto importante que tem acontecido em vários estados brasileiros, no Espírito Santo, estado do Rio de Janeiro, São Paulo, é o golpe do motoboy. Já foi mostrado algumas vezes na televisão, acontecendo muito em São Paulo, só que agora começou a acontecer no sul do Espírito Santo. E quando começa a acontecer no sul do Espírito Santo, certamente já há alguma movimentação dos estelionatários em nossa região. Então a gente indica para você ficar atento. Veja esse flagrante. Já se passava das 4 horas da tarde da última quarta-feira, quando esse homem magro, alto, usando máscara, uma bolsa escura e com celular nas mãos, se aproximou do portão dessa casa, que fica na cidade Jardim, em Goiânia. Ele vai até o canto do muro, confirma o endereço e chama pela moradora da casa, que tem 73 anos. Visivelmente nervoso, o homem olha para os lados, fica inquieto. Ele utiliza uma caneta para mexer no aparelho, que parece ser um celular. Logo, a dona da casa aparece no portão e entrega um envelope para o homem. Veja que ele guarda o envelope na bolsa, continua mexendo no celular e depois foi embora. No envelope entregue ao homem estavam dois cartões de banco. A idosa moradora da casa, que preferiu não gravar a entrevista, contou que o homem se aproximou como sendo funcionário do banco, que ela é correntista.
Esse flagrante mostra que a dona da casa foi mais uma vítima do chamado golpe do motoboy. Qual é a estratégia da quadrilha? A quadrilha liga para a pessoa, diz que o cartão de crédito seu foi usado em uma compra em determinado lugar e que você precisa imediatamente cancelar o seu cartão de crédito. A quadrilha diz ainda que em poucos minutos um motoboy estará indo na sua casa buscar o seu cartão. E aí é nesse momento que você está sendo lesado, está sendo roubado. Então, se você receber uma ligação de algum estelionatário, de alguém, se apresentando como funcionário de banco, dizendo que alguém fez compras no seu cartão e que o motoboy estará indo até a sua casa pegar o seu cartão, pode desligar, liga para a polícia, faz um registro de ocorrência, porque é golpe. Isso está acontecendo aqui no vizinho estado do Espírito Santo com muita frequência. Inclusive uma senhora, coitada. Geralmente eles pegam como alvo pessoas de mais idade. Uma senhora, ela acabou perdendo uma grande quantidade de dinheiro, fez transferência. Inclusive os golpistas disseram que era para ela fazer a transferência de todo o dinheiro da conta dela para uma conta de segurança do banco. Olha só, ela tinha 10 mil reais depositado, transferiu. Infelizmente, vai ficar difícil de reaver esse dinheiro. Fica aí o nosso alerta para você com relação a esse tipo de golpe. Ligou, oferta muito fácil e que você foi vítima de transação com seu cartão em outra cidade. Acione a polícia imediatamente. Já que estamos falando no setor de polícia, já a gente vai falar de um crime horrível aqui em nosso município. Antes, eu quero indicar para você o Jader, do Lava Jato do Jader, no centro de São Francisco, que é onde nós lavamos os carros aqui da empresa. Lava Jato do Jader, grande confiança, um rapaz de gente boa demais, uma equipe dinâmica e competente, atende você com muito carinho ali no centro da cidade. Uma outra informação que não vai ser muito agradável, o que a gente esperava, que a ANEEL, agência que controla a energia elétrica no país, anunciou nesta segunda-feira que as tarifas de energia elétrica permanecerão no patamar 2, vermelho patamar 2, ou seja, em alta. Eu, na minha, a minha conta de luz, eu estava dando uma olhada nesse mês, e apesar do consumo nosso ter sido menor pela economia que nós estamos fazendo, o valor foi maior do mês anterior. Houve um aumento substancial no valor da conta de energia elétrica. E aí não resta outra alternativa, é a energia solar. Não resta outra alternativa. A energia solar hoje é o que vai nos livrar desse golpe mensal no bolso, que é a conta de luz, uma surpresa, né? Um teste para cardíaco. Então a gente indica para você a Maju Solar, é a empresa de São Francisco de Itabapuana que atende em todo o estado do Rio de Janeiro e sul do Espírito Santo, deixando aí o telefone na tela. É uma empresa de São Francisco, você pode confiar na Maju Solar. Planeja e instala a sua energia na sua casa. Liga lá para o Serginho, saiba mais detalhes de como funciona, que você não vai se arrepender e vai passar a ser um produtor de energia elétrica, ao invés de ficar se assustando com a conta de luz. Carlos Jorge é show! Bem, falando agora de educação, falando do SISU, começa hoje a inscrição do SISU, que é o Sistema de Seleção Unificada para as pessoas que querem ingressar em uma universidade pública. Você que aí estava esperando a inscrição do SISU, abriu a partir de hoje, você pode acessar o blog do Carlos Jorge, a gente deixou a matéria completa, inclusive com link para você fazer a sua inscrição. Bem, meus amigos, vamos falar agora do restaurante Frigideira. Restaurante Churrascaria Frigideira vai estar nesta sexta-feira com Félix ao vivo. Violão e voz, Félix estará ao vivo no restaurante Frigideira nesta sexta-feira, a partir das 7 horas da noite. Pessoal que gosta de tomar um caldo, comer uma feijoada, curtir uma boa música, de volta à música na noite de São Francisco, nesta sexta-feira, com todo o espaçamento necessário para evitar aglomerações, Félix estará com seu violão mágico tirando boas músicas para você. Nesta sexta-feira, no restaurante Frigideira,
no Portal da Cidade, a partir das 19 horas. Félix, violão e voz. Um grande abraço ao Félix e todo o pessoal do restaurante Frigideira. Carlos Jorge. No setor policial, infelizmente, tivemos mais um homicídio na noite de ontem no município de São Francisco de Itabapuana. Por volta das 10 horas da noite, a polícia militar foi acionada por um morador da localidade de Guarixima. A guarnição chegando no local, a casa estava com a porta arrombada, a polícia entrou no interior da residência, deparou-se com um homem caído, morto já, infelizmente, um senhor de idade de 65 anos. Ele foi assassinado a golpes de faca. Tudo indica que foi latrocínio, roubo seguido de morte, mas as linhas de investigação da polícia são diversas. Uma das linhas de investigação é o latrocínio, roubo seguido de morte. A gente lamenta profundamente mais um crime em nosso município, é lamentável que tenha acontecido. Já a gente tem registrado muitos homicídios aqui no município e grande parte deles ligados ao tráfico de drogas, acerto de contas, disputa de territórios. Só que nós tivemos dois crimes aí essa semana, esse de ontem, que está sendo tratado como latrocínio, roubo seguido de morte, e tivemos um assalto na localidade de Santa Luzia na semana passada, onde a vítima levou dois tiros, quase que foi um homicídio consumado também em Santa Luzia. Lá também foi um assalto, então com as mesmas características, só que esse de ontem, infelizmente, a vítima veio a óbito. Então já estamos tendo uma outra modalidade de crime aí em nosso município, né? Latrocínio, assaltos, roubos, furtos. Isso daí temos que pedindo, né, para que a polícia intensifique as investigações nessa área para tentar ver se a gente tem um município mais seguro, que está muito complicado. Meus amigos, por hoje é só. Se você quer anunciar conosco, nosso telefone está aí disponível. Mande o zap para o Carlos Jorge. O projeto é bacana, mais de 1 milhão de acessos todos os meses em nossa rede. E você pode ser um anunciante conosco. Venha fazer parte dessa equipe campeã. Grande abraço, a gente volta amanhã. Tchau, pessoal. Carlos Jorge Show.